O objetivo desse vídeo é aprender a incluir uma variável de distância ao polo para utilização nos modelos de regressão. Essa variável, ela seria uma situação para representar a variável de localização nos modelos de regressão. Então, com o sistema já habilitado, sistema QuestOR já habilitado, na tela inicial, clica-se em Nova Avaliação. O tipo de valor a ser inferido é valor de venda, o grau de fundamentação desejado é o grau 1 de fundamentação. A micro-região avaliatória que iremos trabalhar neste vídeo exemplo é a micro-região avaliatória localizada no estado do Paraná, na cidade de União da Vitória. Na opção de União da Vitória, ela engloba 7 cidades. É possível ver quais as cidades que fazem parte dessa micro-região. E eu vou trabalhar com o modelo de regressão de casas, na tipologia de casas, e o modelo de regressão para determinar o valor de mercado de venda casas em União da Vitória, no Paraná, estado do Paraná. Vou criar, selecionar a tipologia casa. À esquerda, vou expandir o menu Banco de Dados, Manipulação, deixar selecionado a origem dos dados, os dados de toda a comunidade, QuestOR, o estado setado Paraná, seleciono União da Vitória, rolo a tela, a ficha até embaixo, clico em buscar e com os comandos direcionais para cima e para baixo, seleciono a opção selecionar todos os dados. Clico em aplicar, todos os dados são selecionados. Em seguida, clico em importar dados. Após a sincronização dos dados com o servidor QuestOR, eu verifiquei que foram importados 82 casas para o modelo. Não preciso mais usar o menu Banco de Dados, minimizo, maximizo, expando o menu Dados, Avaliação, Dados, e observo a presença de todos os dados, 82 dados que foram importados para o meu computador e utilização em meu modelo de regressão. Para incluir uma nova variável de distância, então eu seleciono a opção Avaliação, Variáveis, aba Geoespacial, aba Pontos de Influência. Clicando na aba Pontos de Influência, eu tenho a opção de clicar na opção Incluir Ponto de Influência. Nessa situação, eu identifico o nome da variável, que aqui eu vou chamar de dist polo. Polo. Para incluir o polo, é necessário que eu obtenha as coordenadas geográficas desse polo, longitude, latitude e o fuso UTM. Para isso, eu vou usar o. Vou cancelar aqui por enquanto, vou minimizar QuestOR e vou utilizar o Google Earth para localizar meu polo de influência, meu polo de atratividade comercial ou atratividade residencial. Nesse caso, eu vou utilizar a ferramenta de pesquisa do Google Earth, digitando a cidade de União da Vitória. Já aparece selecionada. Clico em pesquisar. Cidade já vem carregando na minha tela, na minha imagem. E eu, como já conheço essa cidade, eu vou decidir que meu modelo, o polo de atratividade, o polo de influência, vai ser o cruzamento da Avenida Interventor Manuel Ribas, esquina com a Avenida Getúlio Vargas. Opção adicionar marcador. Deslocar um pouco para a esquerda. Desloco o marcador para o cruzamento dessas duas vias que se
vai materializar no meu ponto de atratividade. Vou chamar de polo, esse é o nome desse marcador, de polo de atratividade. Polo de atratividade. Aqui já na janela de marcador existe a informação do fuso, representado por zona 22J, que eu devo informar como parte da coordenada desse polo, a longitude UTM, clicando duas vezes sobre o número longitude, eu consigo selecionar a parte, somente a parte inteira da coordenada que eu quero. Copiar no CastleR, eu então vou incluir o ponto de influência. O nome dele é, o nome desta variável é distPolo, distância polo. A longitude que eu acabei de obter do Google Earth, eu seleciono, clico sobre a janela longitude, seleciono Ctrl V, a tecla de atalho para colar. Faltou obter a latitude, clico na janelinha do Google Earth, clico duas vezes sobre a coordenada e copio somente a parte inteira da coordenada. Clico no CastleR, Ctrl V na janelinha de latitude, seleciono o fuso UTM, que nesse caso é 22J, e descrevo a variável. Então, essa variável de dipolo, ela é distância ao polo de atratividade. Enfim, que seria o cruzamento da Avenida Interventor Manuel Ribas, esquina com Avenida Getúlio Vargas. Após preenchido os campos, clico em aplicar e a variável nessa tabela já é incluída nessa tabela com o nome da variável distância ao polo, a latitude, a longitude, o fuso, o TM, a situação da variável que é habilitada, o crescimento esperado negativo, indicando que à medida que aumenta a minha distância até esse polo, que é o polo de atratividade, os preços tendem a diminuir, a reduzir. Existe a opção de configurar. Clicando em configurar, eu posso editar qualquer campo, alterar as coordenadas, corrigir as coordenadas ou modificar as coordenadas e também alterar a descrição da variável que será impressa nos relatórios de saída do sistema, e é possível também remover a variável do meu modelo de regressão, no meu caso. Então, a partir do momento em que a variável é incluída aqui, clicando em dados, mexi um pouco para a direita, esta variável já está incluída em metros a distância de cada um dos dados até aquele polo de atividade. Então, a variável ela é incluída, a distância ao polo, com um joguinho da velha indicando que é uma variável de localização que foi incluída pelo usuário.